Eu sou a Gil Brandão, hoje eu estou em Americana, no interior de São Paulo, para o lançamento do novo Volkswagen Virtus. Dia de lançamento de carro novo é dia de Gil Brandão feliz. Ainda mais que o novo Volkswagen Virtus está chegando às lojas com plataforma nova, motores modernos, amplo espaço interno. O carro vem com bom nível de equipamentos e chega com nota máxima em segurança. 5 estrelas, tanto para adultos quanto para crianças. Esse ano, o segmento de sedãs compactos vai esquentar, vai bombar, gente. As versões de entrada chegam para brigar aí com Chevrolet Prisma e Hyundai HB20 Sedan. As versões melhor equipadas, com motor 1.0 turbo, vai bater de frente com Chevrolet Cobalt e Honda City. O City que está chegando agora em fevereiro às lojas com uma reestilização bem leve. No fim de fevereiro, chega outro concorrente de peso, Fiat Cronos. E mais para o meio do ano, é a vez do Toyota Yaris chegar para esquentar de vez esse meio de campo. Vamos começar falando de visual? Que o Virtus ficou bonito e brasileiro adora carro bonito. A frente não tem surpresa, gente. É a mesma dianteira do Polo. O Virtus é a versão sedã do hatchback Polo recém-lançado pela Volkswagen. Os dois têm muito em comum e a dianteira é toda igual. Chega aqui. Sensor de estacionamento dianteiro é item opcional. E a assinatura de LED aqui, ó, junto do farol de neblina, é exclusiva da versão top de linha Highline. Assim como os frisos cromados no para-choque dianteiro e traseiro, também aqui presente na grade. Esses detalhes cromados só vão estar presentes na versão top Highline. Conjunto óptico ficou muito bonito, é igual ao do Polo. Nessa versão a gente tem detalhe cromado e ele tem umas partes escurecidas. Porém, a iluminação é toda halógena, LED só no DRL. O capô traz uns vincos marcantes nas duas extremidades. Aqui a gente tem a logo da marca ao centro em black piano e cromado bem em destaque. A grade ela é estreita, ó, em black piano e cromado, como eu já falei para vocês. E a grade inferior em preto fosco, sem a presença do cromado. Descendo aqui embaixo, o para-choque tem um acabamento robusto que dá a impressão de spoiler. Na lateral, eu quero dar muito, muito, muito destaque para a roda, porque eu gamei nessa roda. Essa roda ficou lindíssima. Vale dizer que todos os pneus da gama Virtus e Polo são pneus verdes com baixo atrito ao rolamento. Atenção para as medidas, gente. Essa versão Highline vem com a roda aro 16 de série, a Comfortline vem com a roda aro 15 e a versão de entrada 1.6 vem com roda aro 14. Para a Highline tem como opcional a roda aro 17 e o Comfortline como opcional a roda aro 16. Aqui destaque para a tag Highline, está presente em todas as versões, essa tag vai ser adotada em todos os lançamentos da Volkswagen. Nessa versão, o Virtus traz o pisca incorporado na peça do espelho retrovisor. Vale dizer que a versão de entrada 1.6 manual vem com ajuste do retrovisor manual, não é eletrônico. A chave presencial só é de série na Highline, é opcional na Comfortline. Eu disse para vocês que o Virtus é a versão sedã do Polo, e é verdade. Porém, daqui, da coluna B para trás, ele é um carro todo novo. O entre-eixos foi alongado quando comparado com o Polo. São 8 centímetros a mais que o Polo no entre-eixos. O Virtus chega às lojas com baita do entre-eixos. São 2,65 metros, gente. Para vocês terem uma ideia, é o mesmo entre-eixos do Jetta atual. Falando em Jetta, já fiz o vídeo do novo Jetta 2019 que chega às lojas do Brasil no fim do ano. Fiz o vídeo lá no Salão de Detroit, vou deixar o link aqui ao lado nos cards,
clicou, assistiu. O Jetta cresceu, está com 3 centímetros a mais do entre-eixos quando comparado com o Virtus. Como o Virtus chegou grandão, com pinta de sedã médio, o que, que aconteceu? O Jetta teve que crescer também, ficou mais sofisticado para se distanciar do Virtus, chegando mais junto do Volkswagen Passat, que é o sedã grande da marca. Todo o eixo traseiro é novo quando comparado com o Polo. Notem esse desenho, a queda aqui do teto, tem uma pinta de coupé. O Virtus, quando você bate o olho nele de perfil, ele passa a impressão de ser um sedã de categoria superior, passa a impressão de ser um carro mais caro. Muito destaque na traseira, olha só que linda essa lanterna, ela é horizontal, bipartida e invade bastante a lateral do carro. O para-choque ele é bem robusto, o detalhe cromado da Highline. Esse sensor traseiro de estacionamento não é oferecido na versão de entrada 1.6 manual. O destaque aqui, ó, é essa tag aqui. Gente, chega aqui que eu vou falar de motor. 200 TSI. 200 faz referência ao torque 200 Nm, que é a mesma coisa que dizer que ele tem 20.4 quilos de força, já alcançado em baixa rotação, porque aqui o motor é turbinado. E todas as versões turbo vão vir com a transmissão automática de 6 velocidades. Só sai manual a versão de entrada 1.6. Ou seja, gente, Volkswagen Virtus disponível apenas em 3 versões de acabamento. Agora, a Volkswagen enxugou o número de versões de todos os carros vendidos no Brasil, graças a Deus, porque era tanta versão que nem os vendedores da marca davam conta. Você queria uma daquelas versões, demorava meses para chegar. Então agora, para facilitar a entrega, para a entrega ser mais rápida para o consumidor, a Volkswagen enxuga o número de versões. O Virtus chega na versão de entrada 1.6 manual, oferecido por R$ 59.990. Essa versão só oferece o básico, é bem espartana. Vem com direção elétrica, ar-condicionado manual e vidros elétricos, além dos 4 airbags, que também são itens de série para todas as versões. Depois a gente tem a versão Comfortline e Highline Turbo 1.0 TSI, equipadas com a transmissão automática de 6 velocidades. A Comfortline está saindo por R$ 73.490. E essa aqui, a top de linha Highline, dá um salto, dá um pulo, vai para R$ 79.990. E se você quiser os itens tecnológicos, que são opcionais, aí o preço do Virtus salta para R$ 85.000 em média. Sempre que eu falo desses motores TSI, eu rasgo a seda mesmo. Sou fãzona desses motores. Parece milagre o rendimento que os engenheiros da marca conseguem tirar desse carro, tanto de desempenho quanto de consumo de combustível. Esse motor 1.0 turbinado conta com injeção direta, dispensa tanquinho auxiliar para a partida frio, ou seja, vem com a partida eletrônica. Não tem aquela chateação de você ter que ficar lembrando de encher o tanquinho auxiliar. Aquilo às vezes fica velho, começa a dar problema. Traz também, ó, manta anti-ruído no capô para ajudar a isolar. Já rodei no carro, ele é silencioso. E aí você vai me perguntar, Gil, esse motor dá conta do recado mesmo? Porque a gente está falando de um sedã que chega para brigar no segmento de compactos. Mas que na prática, se você for olhar as medidas, ele tem porte de sedã médio. E eu tinha essa dúvida. Motor 1.0 TSI é ótimo, é fantástico, mas será que vai dar conta de um carro desse porte? Já andei no carro, dá conta do recado, sim. O Virtus é apenas 45 quilos mais pesado quando comparado com o Polo, isso já considerando a diferença de equipamentos. Assim como no Polo, o Virtus desenvolve 116 cavalos na gasolina, a potência máxima chega a 128 cavalos no etanol. Essa potência máxima é alcançada a altos 5.500 giros. O torque também é o mesmo,
20,4 quilos de força, tanto no etanol quanto na gasolina, mesma coisa do Polo. O torque máximo já é alcançado a baixos 3.500 giros. Pisou, ele começa a te entregar potência e torque. Agora quero falar de consumo. Vamos aos números de consumo divulgados pelo Inmetro. Essa versão 1.0 turbo rodando na gasolina faz uma média de 11,2 rodando na cidade e 14,6 na estrada. No circuito combinado dá uma média de 12,5 na gasolina, ok? Agora no etanol, essa mesma versão rodando na cidade faz uma média de 7,8, na estrada 10,2 e no circuito misto combinado, no etanol a média fica em 8,7 quilômetros por litro. Quando eu faço vídeo de sedã, vocês sempre me perguntam, então já vou me adiantar e já vou falar. Volkswagen Virtus tem 13 centímetros de vão livre. A altura livre em relação ao solo é de 13 centímetros já com o carro carregado. Ou seja, não vai raspar em entrada de prédio. Já rodei com ele hoje e acho que vocês não vão ter esse problema. Vamos agora checar o porta-malas. Chega aqui, chega aqui, chega aqui. Câmera de ré é opcional para todas as versões. O porta-malas do Virtus está na média da categoria. São 521 litros de capacidade. Ele é todo revestido no carpete, exceto essa parte superior aqui. Mas ele traz a iluminação, ó, iluminação automática. Abriu o carro, já ilumina. Mantém os braços, o pescoço de ganso, que encaixa certinho aqui, ó, no vão do pneu. Então não vai ocupar tanto a área útil dentro da cabine. Falando de porta-malas, quando comparado com os concorrentes, o Virtus perde para o Cobalt continua com o maior porta-malas da categoria. Vamos ver como que vai ficar o Yaris. Por enquanto, o campeão é o Cobalt. Porém, o Virtus leva melhor no espaço interno. Quando comparado com o Cobalt, o espaço interno do Virtus é maior. Gente, essa divisória aqui, ó, para você arrumar melhor os compartimentos dentro do carro, essa divisória que você inclusive pode ajustar a altura, isso aqui é item opcional para todas as versões, inclusive aqui na Highline. Essa rede aqui também é acessório. Vamos ver, vamos dar uma olhada no step. O step é uma roda aro 15. Esse step aqui não é de uso temporário. Essa velocidade máxima é uma velocidade padrão adotada para todos os carros, mas a qualidade é a mesma dos pneus de rodagem, porém com a medida aro 15. O banco traseiro, ó, ele é bipartido para você configurar do jeito que você quiser, e o sistema Top Tether e Isofix são itens de segurança de série para todas as versões. Aqui, ó, o revestimento é parcial de plástico. Essa parte aqui é pintada na mesma cor da carroceria. No comprimento, o Virtus bate 4,48 m. Na altura, 1,47 m. E aqui na largura, 1,75 m, sem contar os espelhos. Contando os espelhos retrovisores, o Virtus vai para quase 2 metros na largura. Tá gostando do vídeo? Então não esquece de curtir, curte o vídeo, deixa meu joinha aqui embaixo e deixa também o comentário. Eu quero te ouvir. E se você gosta da Gil Brandão, se você gosta do meu trabalho, me segue também nas redes sociais. Você me acha no facebook.com/mundosobrerodas e me acha no Instagram, no meu perfil, Gil Brandão Oficial, Gil com U. Agora é a hora de falar de um quesito super importante. Gilzinha sempre fala e hoje não vai ser diferente. Segurança, gente. O Virtus conseguiu nota máxima nos testes de segurança do Latin NCAP. Essa nota máxima, ela não vem de graça, gente. É pura engenharia, são materiais de qualidade e bom nível de equipamento. Mas eu não vou ficar aqui só elogiando. A versão de entrada não tem nota máxima, só as versões
turbo, trazem todos os equipamentos de segurança que o NCAP exige para dar as 5 estrelas. As versões TSI turbinadas vão vir com itens de segurança adicionais. Leia-se: controle de tração, de estabilidade, assistente de partida em rampa e freio a disco nas 4 rodas. Esses 4 itens de segurança não são oferecidos na versão de entrada 1.6 manual. Então, se você estiver interessado em comprar um Virtus, vale a pena se apertar um pouquinho mais, gastar um pouco mais e levar uma das versões que tem nota máxima em segurança. A paleta de cores do Virtus conta aí com 7 opções. Ele tem 3 anos de garantia, respeitando aí o limite de 10 mil quilômetros rodados por ano. E chega também com baixo custo de reparabilidade. Isso de acordo com o SESV. Agora a parte boa, é a hora de acelerar o novo Volkswagen Virtus. Eu estou a bordo da versão top de linha, a Highline, que sai equipada com motor 1.0 TSI e sempre acoplada à transmissão automática de 6 velocidades, com direção elétrica. Estou gostando do carro, super confortável. Mesma boa impressão que eu tive do Polo, se repete aqui no Virtus. Vou aproveitar a saída do pedágio para dar uma arrancadinha, só para sentir o carro. Ó, finquei o pé, ele corta em 6 mil rotações, cheguei a 100 km por hora agora, 120, não vou passar disso. De acordo com a Volkswagen, o Virtus, com esse motor 1.0 turbo, ele crava um 0 a 100 abaixo de 10 segundos, faz em 9.9 segundos quando abastecido com etanol, e a velocidade máxima nessa versão é de 194 km por hora. Agora eu tô a 80 km por hora, eu vou fincar o pé até 120, porque de acordo com a Volkswagen, a retomada do Virtus é feita em apenas 7 segundos. Isso aí! Esse é o comportamento que o Virtus vai apresentar quando você precisar fazer uma retomada de velocidade ou uma ultrapassagem. Confesso que eu tinha dúvidas a respeito do desempenho. Motor 1.0 de 128 cavalos, com esse carro que ficou grande, o Virtus, ele tem 2,65 m de entre-eixos, o mesmo entre-eixos do Jetta atual, ou seja, ele tem porte de sedã médio. Mas dá conta do recado, sim, a dirigibilidade do Virtus é tão boa quanto a do Polo. Já tinha elogiado a dirigibilidade do Polo e é muito parecido aqui com o Virtus. O Virtus é um carro silencioso, a direção elétrica super confortável, bem levinha, você tem a sensação de carro na mão. Com o entre-eixos maior, eles deram aquela esticada, né, na traseira, da coluna bem para trás. E aí você sente que aqui no Virtus o carro é ainda mais na mão. Por ele ter um entre-eixos maior, ele cola mais no asfalto. E assim como o Polo, ele é um carro muito silencioso. Eu estou rodando acima de 100 km por hora. Agora eu estou exatamente a 100 km por hora. E você quase não ouve ruído externo. O habitáculo, o interior do carro muito silencioso. Dá para conversar sem precisar elevar o volume da voz, dá para ouvir música numa boa. E esse é um baita do diferencial para mim, porque eu adoro carro silencioso, não gosto de carro barulhento. Mesmo quando você fica o pé no acelerador, o nível de ruído eleva, mas não chega a ser uma coisa que incomode. A vantagem de você ter um carro turbinado é que ele te entrega a potência e o torque mais cedo. Você pisa, ele responde muito mais rápido. Agora eu estou a 120 km por hora, o contagiro está marcando ali 2.200 rotações por minuto, ou seja, rotação baixa, ruído, nível de ruído baixo e consumo também mais baixo. Quanto mais você roda com a rotação em alta, mais você vai consumir. Com a rotação em baixa, você consome menos combustível e tem um carro mais confortável, mais agradável, né? Principalmente quando você estiver fazendo uma viagem na estrada, você tem uma viagem mais confortável.
Nesse trecho de rodovia, a máxima é 120 km por hora, é a velocidade que eu tô agora. Mas se eu me distrair, passa disso, viu? Porque o carro fica pedindo aceleração. De acordo com o computador de bordo, eu tô fazendo a média de 15,5 km por litro. O carro tá abastecido na gasolina e eu rodei a maior parte do tempo em estrada, em rodovia. Vale lembrar que aqui em São Paulo as rodovias são pedagiadas, é praticamente um tapete, então nessas condições o consumo de combustível melhora bastante. Coloquei o controle de cruzeiro a 100 km por hora, ele está aqui mantendo a velocidade para mim. Agora detalhe, não é item de série, é opcional, de série só vem na Highline. O Virtus inicialmente está saindo em três versões de acabamento. A versão de entrada sai com motor 1.6 aspirado de 4 cilindros, sempre com a transmissão manual de 5 velocidades. Há boatos rondando aí o mercado que dizem que tanto o Polo quanto o Virtus vão ter uma versão 1.6 aspirada com a transmissão automática, mas a gente não sabe quando chega às lojas. Por enquanto, o Polo só está disponível com a transmissão automática de 6 velocidades com motor 1.0 turbo nas versões Comfortline e Highline. Como opcional, o Virtus pode vir com detector de fadiga. Como que esse sistema funciona? Ele analisa os primeiros 15 minutos da sua condução e se a partir daí ele perceber que você está com respostas lentas ao volante, ele entende que você está cansado ou com sono, sonolento, e começa a dar alertas visuais e sonoros no quadro de instrumentos. Quando comparado com os seus principais concorrentes atuais, Honda City e Chevrolet Cobalt, eu acho que o Volkswagen Virtus sai ganhando. Plataforma nova, motores modernos, e o Virtus é melhor equipado. Agora, quando comparado com os novos concorrentes que estão vindo por aí, Fiat Cronos e Toyota Yaris, aí eu já não posso falar nada. Só posso dizer uma coisa: a briga vai ser boa. O banco do carona, ele tá bem recuado e mesmo assim, olha o tanto de espaço que sobra para mim. Tudo bem que eu sou pequenininha, tenho só 1,60 m, mas mesmo com o banco recuado ainda sobra muito espaço. Dá praticamente, ó, para cruzar as pernas aqui e ficar de boa. Essa saída de ar, ela é exclusiva das versões TSI automáticas, não tem na versão de entrada. As versões equipadas com sistema multimídia vão vir com três conexões USB. Essa terceira aqui, voltada para o uso dos passageiros do banco traseiro. Notem a padronagem, eu achei bonito, é um bicolor. Esse cinza aqui, ele passa boa impressão. Assim como no Polo, a gente tem um encaixe fácil do sistema Isofix. O carro, 5 estrelas em segurança, lógico, vai oferecer os 3 cintos retráteis de 3 pontos e também os 3 apoios de cabeça. Vale dizer que os apoios são do tipo vírgula, você pode descer completamente quando não tiver ninguém auto utilizando aqui atrás, para não prejudicar a visibilidade do vidro traseiro. O túnel central, ele não é muito elevado, então não vai prejudicar muito a vida de quem for sentado aqui no banco do meio. Porta-revistas você encontra atrás dos dois bancos dianteiros. Agora é hora de dar uma olhada no painel de porta, no detalhe de acabamento. A porta dianteira do Virtus é a mesma do Polo, não tem alteração. Aqui eles mesclam algumas texturas, mas é tudo plástico simples, tá, gente? Um cinza mais escuro, outro mais claro. Só tem essa faixa aqui pequena de tecido no apoio de braço. Vidros elétricos com sistema de um toque para todas as portas. O ajuste elétrico dos espelhos retrovisores está disponível a partir da Comfortline. Essa peça aqui já é mais bonita, mas também é plástico, tá? Aqui os botões da trava também. E aqui uma imitação de aço escovado. Todas as versões vêm com alarme. Descendo, a gente tem um porta-objetos espaçoso. Cabe uma garrafa grande aqui.
e um detalhezinho de acabamento na parte de baixo, junto com a saída de áudio. O Virtus conta com ajuste de altura do cinto de segurança, também traz o ajuste de altura do banco do motorista, porém a regulagem tanto de profundidade quanto de altura do volante só está disponível a partir da versão Comfortline. O painel do Virtus não traz nenhuma novidade, é exatamente o mesmo painel, mesmo padrão de acabamento que a gente já conhece do Polo da versão hatchback. Eles não ousam no visual, os encaixes, é tudo certinho, tudo arrumadinho, porém sem ousadia no visual. Os materiais são todos simples, de plástico. As versões mais caras já podiam trazer um requinte maior, não traz. A impressão positiva aqui fica por conta dos dois opcionais. A tela do multimídia de 8 polegadas e a tela do quadro de instrumentos 100% digital de 10 polegadas. Todos esses dois itens são opcionais. O volante revestido de couro com a base reta é o mesmo que equipa as versões top de linha de vários modelos da Volkswagen. Traz detalhes de acabamento em preto brilhante e também um frisozinho prateado fosco, não é cromado. Aqui mais um detalhe em black piano. O bonito é que a costura do couro é aparente e tem ainda aqui, ó, a pegada do polegar que faz a diferença. Passa uma impressão gostosa quando você está dirigindo. Os botões multifuncionais já estão disponíveis a partir da versão Comfortline, porém as aletas para troca de marcha manual atrás do volante só é de série nessa versão Highline. Na Comfortline é opcional. Aqui do lado esquerdo você tem comandos de acesso de volume para o sistema multimídia. Aqui do lado direito também botão de acesso para o sistema multimídia, sistema Viva Voz, e aqui você faz os comandos da tela 100% digital. Atrás dos para-sóis nós temos espelho de cortesia com iluminação automática dos dois lados. O espelho interno fotocromático, ele é item opcional para todas as versões. Aqui a gente tem um dock com conexão USB para você carregar o celular. Esse dock ele é removível, se você não gostou, se você não quer usar, é só tirar e colocar uma tampinha aqui. Essa tampinha ela não é item de série, você adquire na concessionária baratinho. O sistema multimídia vai ficar numa posição acima no painel, numa posição privilegiada para ficar mais próximo da linha dos olhos, para você não precisar desviar tanto a sua atenção do trânsito por conta do multimídia. As saídas de ar ficam no meio do painel, essa é uma tendência. Está presente no Jetta, vocês vão ver no vídeo que eu fiz também. Abaixo nós temos o ar-condicionado. Esse sistema digital é exclusivo da Highline. As outras versões vêm com ar-condicionado manual. Esse aqui conta com modo automático. Aqui na frente a gente tem um espaço de porta-objetos bem grande. Cabe um celular dos grandes. O acabamento é emborrachado. Através dessa segunda conexão USB, você vai fazer a comunicação do seu smartphone via cabo para o multimídia. Eu achei muito bonito o acabamento dado nessa peça aqui do câmbio da transmissão automática. Isso aqui é aço escovado com emborrachado e revestimento de couro com detalhe de costura aparente. Isso aqui é um acabamento sofisticado, diferente do que a gente encontra no restante do painel. O botão de partida, ele é item de série somente na Highline, vem com a chave presencial. Aqui a gente tem um botão onde você pode desativar, se você quiser, o alerta sonoro dos sensores traseiros de série na Highline. O dianteiro é opcional. Eu senti a ausência aqui, gente, do botão interno para a abertura da tampa do porta-malas, que está presente no Polo, mesmo na versão com a chave presencial, mas que não é oferecida aqui no Virtus. Já falei para vocês que essa transmissão ela tem 6 velocidades e você pode fazer a troca manual pela alavanca e no caso aqui da Highline,
também pode fazer através das aletas no volante. Descendo no console central, a gente tem uma tomada 12 volts, dois porta-copos com acabamento de plástico. Nessa versão você vai ter o freio de mão revestido de couro com a ponteira em aço escovado. O apoio de braço, ele é flexível, você pode regular da maneira como você quiser. Ele é todo revestido no tecido. Vale dizer que o revestimento de couro está disponível na Highline como item opcional. O porta-objetos, ele é pequeno, mas o acabamento é bom, todo revestido no veludo. O acesso para o porta-luvas é bom, ele não tem abertura suave, mas é bastante espaçoso, conta com porta-moedas, porta-cartão. Essa versão Highline vai vir com entrada para CD e duas conexões SD card. Mais um detalhe, essa saída de ar refrigerado dentro do porta-luvas, ela é item opcional para todas as versões. Colocaram uma trilha sonora joia aqui, então eu escolhi uma música que eu gosto para a gente testar o som. A galera do som não vai reclamar que a Gilzinha esqueceu hoje de testar o som. Quando dá tempo e o som merece, eu testo, gente. Então, vamos ver como é que tá o som nessa versão top de linha Highline do Virtus. Vou topar o som, hein? Topei o som, não distorceu, som aprovado, um som sem assinatura, mas que nessa versão mais cara tá aprovado. Essa aqui é a chave do Virtus, igual a do Polo, bem bonitinha, tem um detalhezinho cromado, do tipo canivete, e conta com as travas, ó, de abertura e fechamento, e também a abertura da tampa do porta-malas. O novo Volkswagen Virtus foi o vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de curtir, deixa meu joinha aqui embaixo e deixa também um comentário. Mandei bem no vídeo de hoje? E o Virtus, gostaram? Como é que ficou o preço? Como que vai ficar aí frente à concorrência? Me diz o que é que vocês acharam. Se por acaso vocês ainda tiverem alguma dúvida, aqui embaixo na descrição do vídeo eu vou deixar a ficha técnica completa dessa versão que eu avaliei hoje, junto com a tabela de preços, versões e equipamentos, tudo certinho, todos os opcionais do novo Virtus 2019. Se por acaso você for novo por aqui, clica no botão vermelho e se inscreve, aproveita já, ativa o sininho de notificações, porque tem vídeo novo toda semana aqui no canal Mundo Sobre Rodas. Eu carimbo, ó, o selo Gil Brandão de qualidade em todos os vídeos são recheados de informação com muito detalhe para você que quer comprar o carro bem informado. Vou ficando por aqui, você fica agora com meu beijo estalado, que eu volto semana que vem com mais um vídeo no Capricho.